quando o presidente Lula subir novamente ao púlpito do salão da Assembleia Geral da ONU nesta terça-feira, 19 de setembro de 2023, os ponteiros do relógio vão dar uma volta no tempo. Ele já esteve discursando em Nova York 7 vezes, mas a primeira a gente nunca esquece. Seu papel na promoção da paz e da justiça permanece insubstituível. Voltamos para 2003, quando todos nós éramos 20 anos mais jovens. Era uma época em que as empresas ainda se comunicavam por fax, um estranho aparelho que copiava o conteúdo das páginas de um local para o outro via rede telefônica, em que as TVs ainda eram de tubo e nem mesmo a totalidade da classe média podia ter um celular. Um dólar estava cotado a quase R$ 3. O salário mínimo no Brasil era de R$ 240. Para efeitos de comparação, um aparelho de DVD para se ver filmes em casa custava o dobro disso. E a taxa Selic batia os 20% ao ano. No Brasil, os tribalistas bombavam com a velha infância. Palmeiras e Botafogo, times atualmente na crista da onda, disputavam a segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Na vizinha Argentina, Néstor Kirchner era o presidente. Jacques Chirac administrava a França. E George W. Bush era o líder norte-americano que empreendia uma caçada ao ditador Saddam Hussein, invadindo o território iraquiano, motivado pela suposta e nunca confirmada existência de armas químicas. Lula tinha 57 anos e era um presidente no primeiro ano do seu primeiro mandato. Quando discursou na ONU pela primeira vez, o programa Bolsa Família ainda estava sendo criado e faltava pouco para ele sancionar o Estatuto do Idoso. Nossa meta é que até o final do meu governo, nenhum brasileiro ou brasileira passe fome. As imagens de 20 anos atrás nos mostram uma Assembleia Geral descontraída, com Gilberto Gil dando um show para os líderes mundiais e deixando o secretário-geral da ONU, Kofi Annan, no atabaque. Podia ser novato na ONU, mas foi vigoroso. Durante 23 minutos, o presidente Lula defendeu a reforma da ONU e a ampliação do Conselho de Segurança, o que não ocorreu. Sua composição, em especial no que se refere aos membros permanentes, não pode ser a mesma de quando a ONU foi criada há quase 60 anos atrás. Bateu na política belicista dos Estados Unidos, pediu o fim do protecionismo dos ricos. O que ele pede até hoje? O protecionismo dos países ricos penaliza injustamente os produtores eficientes das nações em desenvolvimento. E propôs a criação de um Comitê Mundial contra a Fome, integrado por chefes de Estado. A fome hoje atinge cerca de 1/4 da população mundial, incluindo 300 milhões de crianças. Diariamente, 24 mil pessoas são vitimadas por doenças decorrentes da desnutrição. Religiosamente, Lula cumpriu o ritual de abrir os discursos para os líderes mundiais por mais 6 anos. Em 2009, foi a última vez que ele falou na Assembleia Geral. Mais experiente, insistiu na ampliação do Conselho de Segurança, falou da crise econômica dos grandes bancos, mostrou seus programas sociais e bateu na tecla da matriz energética limpa e renovável. Era chegada a hora da política. Disse que governantes e não tecnocratas arrogantes deveriam assumir a responsabilidade de enfrentar a desordem mundial. Agora, aquele senhor de 77 anos voltará a discursar. A velha voz rouca que nós conhecemos tão bem será ouvida novamente nos 4 cantos do mundo. Tenho certeza de que juntos saberemos colher a oportunidade histórica da justiça. Muito obrigado.